disse que eu aceitava casar com o senhor. Aliás, eu deixei muito bem claro que eu não aceitava. Olha, Flor, lembra o que a gente combinou? Não lembro, não. O senhor aí só porque vai ser rei, tá com o rei na barriga. Olha o que dá. Querer uma plebeia pra rainha. Plebeia? Se eu sou plebeia, você é uma... moreia, geleia. Experimenta a morcleia, Flor. É isso aí, é morcleia. Mandou muito bem, JP. Ordem! Senhor Conde, essa é a sua decisão definitiva? Sim. Quer dizer, mais ou menos, majestade. Decisão definitiva, mais ou menos, não existe. Eu sei, majestade, assim... com todo respeito, né? Mas eu não consigo me decidir, sabe? Como o senhor pode ver, são duas candidatas assim, né? Fortíssimas, né? Eu não consigo optar por uma delas. Estamos ganhando terreno novamente. A Florzinha que tem que ser rainha. A Delfina, no máximo, uma bruxa. Ouçam a sacerdotisa do Cruelho. Sacerdotisa? Renatinho Ling, não é assim, não. Imagina, eu quero ser eu mesma, já tá de bom tamanho. Então, nesse caso, só existe uma solução. Qual? Qual? Boa pergunta, majestade. Qual, Evaristo? Qual? Eu vou lá saber, quer dizer, não sei, senhor. Qual seria a sugestão, ó magnânimo venerável? Evidente. Se nós... pobres seres humanos, não temos condição de decidir. Teremos que entregar essa decisão a um ser superior. Bom, nesse caso, eu acho que... Eu acho que ele não está falando da senhora. Galerinha, essa história está muito confusa. Dá para organizar a bagunça? Então, quem vai ser o ser superior que vai escolher a rainha? Quem? Quem? Ora, quem? O Cruelho Real! O Cruelho? Ai, valeu, Guto. Você é um amor. Ah, que isso, Agatha. Eu não faço mais que a minha obrigação. É nada. Você e seu irmão estão mandando super bem aqui no quiosque. Ah, valeu, Agatha. A gente tá adorando, viu? Eu é que tô adorando. Principalmente por ficar perto de você o dia inteiro. É impressão minha ou tá rolando um lance entre a gente? Impressão. Eu achei que tava. Ai, onde será o quiosque que o Batuca falou, hein? Ai, mal vejo a hora de encontrar o meu gato. Sabe que desde a primeira vez que eu te vi, eu fiquei com vontade de te beijar? É? E por que você não me falou antes? Ah, sei lá o que você ia pensar, né? Bom, você tá namorando, né? Tô. Quer dizer, eu não sei se a Moniquinha tá me namorando ainda, né? Nossa, eu ia morrer de pena de ver que você ficou abandonado. É? Eu tô abandonado, hein? Cruelinho sacrado, mostre-nos sua sabedoria. O senhor parece maluco nessa casa. Eu tô adorando. Cruelho real, sábio dos sábios, eu rogo que escolha a futura rainha de Krikuragan. Oh, sai pra lá, seu coelho atirado! Não vem que não tem não, hein? Não tem não. Ai. Coelhinho? Vem com a tia Del, Vivi. Vem com a tia Del. Vem com a tia Del. Vem com a tia Del. Vem com a tia Del.
é você, florzinha. É, né? Mas eu não quero. É, oh, não, peraí, viu, desculpa. É, nada contra esse coelhinho fofucho. É, eu não quero saber dessa cri-cri doideira aí de vocês. Ai, você, hein? Hein? Hã? Vai colaborar? É, viu só, gente? Ele gosta muito mais da Delfina. Ah, aí quer ir pra lá, né? Né, coelhinho? Quer sim, ele deve ter achado que eu tenho cara de cenoura. De jeito nenhum. O Coelho Real parece estar muito seguro. De modo que está decidido. Conde, seu casamento espera. O que mal posso esperar, majestade? É tempo de comemoração. Prepare esse palácio para a festa de noivado. Uma festa! Você, mais jovem, vai se vestir como uma nobre gricoragainana. Sim, e assim nós poderemos ver e apreciar o encanto da futura rainha. Ah, pois é, né, o seu rei minhoca? Não me leva mal, não, viu? Mas eu não tô afim de ser rainha do tomate, do abacate, nada disso. O que é que essa jovem está falando? Não é nada não, majestade. É um dialeto de outro país, né? No qual ela é a única habitante. É, então eu vou falar uma língua que todo mundo entende. Cansei! Fui! Chega dessa palhaçada, tá? Eu tô fora de kiri, kiri, kiri. Tô, tô, vai lá. Ah, que coisa! Dá licença, criança. Coelhinho desgraçado. Já devia ter possuído uma panela. Calma, Delfina. Comporte-se como uma boa perdedora. Logo, logo o rei vai perceber quem merece ser a futura rainha de Cricoragã, a mais nobre. Você. Flor? Nem vem, hein, seu conde? Nem vem. Já basta aquele papelão lá dentro. Coisa mais de maluca. Cara, precisava daquele escândalo todo? Foi só um pedido de casamento, só isso. Ah, só isso, só isso. Acho melhor o senhor ir embora daqui antes que eu dê um outro tapa no senhor. Só isso. Flor, Flor, você tá levando essa história a sério demais. Escuta, eu só preciso me casar pra satisfazer a vontade do rei, entendeu? Depois a gente se separa. Custa você me ajudar? Mas o senhor é muito cara de pau. Por que não vai casar em outra freguesia? Se o senhor quer enganar esse seu rei boboca aí, faz isso sozinho. Eu, hein? Tô fora. Olha aqui, olha aqui. Se você parasse um minutinho só de dar chilique, você ia perceber que esse casamento é a melhor solução pra todos. Todos quem, cara pálida? Pra mim é que não é. Tá? E se o senhor acha que eu tô morrendo de vontade de ser rainha desse seu reino aí, kiri, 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 esquisa estranho, tá muito enganado. Sei, sei. Mas eu acho que você tá morrendo de vontade de ter a tutela das crianças, não tá? Tô, mas o que tem a ver abobrinha com berinjela? Hã? Alô, alô, seu conde, a gente tá aqui, ó, falando de outra coisa. Eu tô falando de uma troca justa, minha rainha esquentadinha. Você me ajuda casando-se comigo e eu te ajudo passando a tutela do Fritz Entwalden pro seu nome. Então é isso, né? Eu caso aí com o senhor e ganho de uma vez a tutela dos pipocuchos? Uhum. Ah, não sei. Por quê? Me fala, vai. É tanto sacrifício assim se casar comigo? É, primeiro que eu não gosto de mentira, tá? E segundo que o senhor é maluco doido, pinel da cabeça. E o que custa passar essa tutela pra mim, assim, sem esse detalhezinho discreto? Bobagem, né? Do casamento. E que custa a gente fazer um trato que vai ser bom pros dois? Custa. Custa que eu não pretendo me casar com o senhor. Eu já casei com o seu freezer e ponto. Eu sei, mas foi assim um casamento simbólico. E você... Você não faria um pequeno sacrifício pelos seus... Como você chama mesmo? Pipocuchos. Isso. Eu faria assim, tá? Eu faria todos os sacrifícios do mundo. Mas esse sacrifício aí já tá demais. Que é isso? Primeiro que o senhor não pode ver o rabo de saia. É, fica todo. Eu ia ficar conhecida como a rainha me engana que eu gosto. E o senhor como o rei pé na jaca. Eu sei, Flor, eu sei, mas... Mesmo com tudo isso, você aceita ser minha esposa?
você, meu coração. É pra você, meu coração. Então, Flor, qual a tua resposta? Se aceita se casar comigo ou não? Ai, seu Conde, o senhor fazendo uma proposta dessas, né? Um pedido de casamento vindo de um conde. Não é todo dia que um futuro rei pede a nossa mão, o nosso pé, a nossa cabeça e todo o nosso resto, né? Pois é, então pensando assim, né? Pesando os prós e os contras, subtraindo, dividindo, multiplicando, somando, elevando ao cubo. É claro que a resposta é... Não! Não? Como assim? Não, não! N-A-O-T, o ponto de exclamação e ponto final! E chega dessa maluco doideira! Você não pode estar falando sério. Você não pode estar falando sério. Você está abrindo mão de se tornar a majestosa rainha de Cricoragã. Ah, o senhor que pegue seu reino, esse seu trono aí de kiri, kiri, kiri de manhã e faça bom proveito! É, fui, chega! Não quero mais saber disso! Ah. Meu Deus! Eu nem tô casado com ela. Dor de cabeça. Ah, não. Eu não tô acreditando. Eu não tô crendo nessa palhaçada. Quer dizer, então, que é só eu virar as costas e você já me passa a perna, Guto? Ah, Moniquinha, calma aí. Não é bem assim, Moniquinha. Ah, não é bem assim, não é? Então é o quê, hein? Ah, já sei. Você devia estar fazendo respiração boca a boca nessa fulaninha aí, né? Olha, peraí, como é que você fala, hein? Fulaninha, não. Isso aí é problema de vocês dois. É, realmente, você não tem nada a ver com isso. Só tava beijando, canalha do meu namorado, traidor. Ai, calma aí, Moniquinha, não é bem assim, Moniquinha. Poxa, Moniquinha, você tava viajando. Ai, você aproveitou pra fazer a festa, é isso? Não, Moniquinha, deixa eu terminar, poxa. Você tava viajando, não deu mais notícias. Eu achei que você tinha esquecido de mim. Hoje via mesmo, tá? Poxa, Guto. Cara, eu vim aqui fazer uma surpresa pra você. Não só surpresa que eu encontro. Ah, também não fica assim, né? Olha, o Guto me falou de você. E ele disse que tava aí todo na dúvida se vocês dois ainda estavam juntos. Você fica contando a nossa intimidade pra ela, Guto. Eu pensei que você fosse diferente. Oh, calma aí. Olha, eu não quero ver mais nada. Aliás, eu não quero nunca mais olhar pra sua cara. Ô, oh, Moniquinha, calma aí, Moniquinha. Vem aqui, vamos conversar, Moniquinha. Não faz assim. Moniquinha! Eu, filha, minha filha, agora é hora de trabalharmos o contra-ataque. A Tiririca vai xingar a todos. Que é isso? Delphi. Delphi. Ai, minha filha, você está chorando. Não fica assim, não. Você não foi derrotada. Eu não tô assim por causa da Tiririca. Ah, não. Então o que foi? Que isso? O que aconteceu, minha filha? Filha, me desculpe a franqueza dela, filha, mas você está um bucho. Matar. Não, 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 não. Eu vou mandar torturar. Eu vou mandar arrancar pelo por pelo daquele bicho nojento. Ah, isso é péssimo, isso é péssimo, minha filha. Uma rainha não pode ter alergia a um animal sagrado do seu próprio reino. É? E o que você quer que eu faça? Já sei. A primeira medida quando eu for rainha vai ser mandar exterminar todos os coelhos de Cricoragã. E ai! Ninguém reclame. Ah! Ah! Tá coçando! Delfina? O que que houve? Você fez um tratamento de feiura?
Muito elegante da sua parte, até porque culpa disso aqui é sua. Ah, não, peraí, você também não, né? Escuta, se você se produziu assim por minha causa, eu devia saber que eu prefiro mulheres menos inchadas e sem essas perebinhas, né? A culpa é sua, porque você cismou com aquele coelho, com aquele adorável coelhinho. Ai, animalzinho tão fofinho, tão sagrado. Luke! É, majestade. Essa casa está uma desordem. Você precisa dar um jeito nisso. O senhor me desculpe, é, mas fique tranquilo que logo, logo estará do seu agrado. Quem resolveu proteger aquele coelho? Hã? Não, mas eu vou querer as minhas compensações. Ah, se boa! Eu tenho metade da tutela das crianças e não esqueça disso, queridinho. É, pode deixar, Delfina. Pode deixar que você... Você vai receber uma recompensa por essas... Esse contratempo aí. Eu acho bom. Bom. Alô, querido ouvinte, aqui quem fala é o seu Figueiredo by Night. Vai ficar bom, galera. Vai ficar bom. Tá ótimo, seu Figueiredo. Tá ótimo. Explicar aqui pro senhor, né, o funcionamento técnico. O senhor ficar aqui familiarizado. Isso aqui é o botão que o senhor vai usar. O senhor sobe o som, né? Aí. Aqui. Tá no ar. Isso aqui é só na hora. Né? Aí esse aqui o senhor sobe o som e. Aí manda bala. Aí é só começar o programa. Só começar. Pode deixar comigo. É só mandar o seu recado, é? Falar o que quiser. Ah, e se o senhor quiser, pode até falar da festa que vai rolar lá no seu quiosque. É, porque eu e sua filha já estamos agitando. Opa, peraí, parou tudo. Falou festa, falou de café, peraí. Claro, eu e a Agatha não perdemos tempo. Agora só falta decidir. Ah, e o que vocês acham? O que vocês preferem? Um luau ao entardecer? Um campeonato de surf ou um concurso de beleza? Qual vai ser a pedida? Ué, pode ser um luau, um campeonato de surf ou um concurso de beleza, né, filha? É, pro quiosque pode ser qualquer um, hein? E pode deixar que eu vou anunciar aqui no meu programa, no Figueiredo by Night. A festa vai estar aqui no programa, galera. Ah, coisa ótima, seu Figueiredo. Ah, eu tenho uma pequena preferência pelo luau e o concurso de beleza, questão da mulherada, né? Que eu sou chegado, batuca, não sei. Mas dá aquela florida no evento, né, rapaz? Que é, rapaz? Campeonato de surf também da gatinha, rapaz. Bom, e isso que tem que dizer é o Guto, né? Fala aí, Guto, o que você acha de um evento de surf lá no quiosque do seu Figueiredo? Mais maneiro. Ih, o que tá rolando, rapaz? Que cara de enterra é essa? Por aqui, senhor, por favor, rápido. Por aqui. Isso, com cuidado, mas rapidinho. Vamos. Por favor, mais depressa, o senhor vai levar todas essas coisas lá em direção àquele corredor. Não. Famosa dona não tá vendo a linha no meio da sala? Pra esse lado ele não passa. Ufa, criatura! Nós é que não podemos atravessar. Ele é neutro. Neutro pra mim, ser sabonete, shampoo. Ele não trabalha pra bruxa velha, então? Governanta! Você vai sair do nosso caminho agora mesmo, que eu já estou começando a perder a paciência. Vamos. Puro creio! Ninguém se entende dessa casa. Já dizia um sábio de Cricoragano. Um reino dividido é um reino perdido. Magnífico rei, infelizmente, a criadagem não está acostumada a ouvir a voz da sabedoria. A sabedoria de Helga dizer que, se for uma vadona desobedecer, o corvo vai comer. E eu que achava que era difícil governar Cricoragano. Eu desisto. Foi isso, brother. Tomei um flagrante legal. Ô, Guto, relaxa, cara. Eu tenho certeza que a Moniquinha vai perceber que você realmente gosta dela. É, Betinho, mas e pra explicar pra ela que eu tava beijando outra? Ah, Guto, isso acontece, cara. Qual o casal que nunca teve seu desentendimento, hein? Pô, relaxa, cara. Nem tudo tá perdido. Ah, Betinho, acho que dessa vez eu perdi a Moniquinha pra sempre. Ah, Guto, vamos lá, cara. Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima, cara. Ficar chorando aqui na cozinha que não vai adiantar, né, meu irmão? Vamos dar um pulo lá na rádio? Ah, Betinho, eu acabei de voltar de lá. O que que tem, cara? Vai começar o programa do DiCaprio agora, cara. Vamos lá rachar o bico com o maluco lá, porque o cara tá mandando uns caôs pra menina lá, que coitada, né? Ah, que é isso, cara. O que é? Você viu que o seu coelho nojento fez comigo?
de bruxa, nada mais normal. Ah, olha aqui, sua tiririca, você vai ver. Eu vou ver. Eu vem, vem. Eu vou. Que não vem? Eu vou. Vem, eu vou. Eu tô esperando. Eu vou. Tá na dificuldade? É. Qual é o seu problema? Você... Ah, que papuda. Papuda. As pessoas desse país têm um estranho hábito de ficar discutindo o dia inteiro. Não é desse país, majestade, é dessa casa. É, e discutem à noite também. Assim não pode ser. Eu não vejo tanto conflito desde que Cricoragã declarou guerra ao reino de Meia Luna. É, o senhor está falando da famosa batalha de Cricomédia. Nós acabamos com eles. É, aquilo era fichinha perto disso aqui, majestade. É. Mas o senhor Conde só vai ter que encontrar uma solução para isso imediatamente. Eu já tentei, majestade. Olha, o nosso método infalível... É, bom, acho que esse tipo de procedimento só dá certo mesmo em Cricoragã. Lá as coisas são mais simples. Lembre-se que nós temos 3 leis. É, porém, 17.423 emendas, né, majestade? É. 17.425, porque hoje de manhã foram promulgadas mais 2. Uma da reciclagem... Peraí, chega! Vocês fizeram bobagem. Tem que encontrar uma outra maneira de trazer paz para essa casa. Aqui está impossível viver. É, é sim, majestade. Eu é que o diga como está impossível de viver aqui. Mas eu já sei. Eu já sei como é que eu não pensei nisso. Uma lástima eu só ter conseguido adiar a leitura do testamento por 2 dias. Ai, muito pouco tempo. Qualquer golpe bem planejado precisa mais do que isso, você não acha? Acho. Por outro lado, ai, a nossa obra no salão de jogos está indo de vento em popa. Ai, é maravilhoso. Tem um spa deslumbrante dentro de casa, você não acha? Acho. E você tem escamas no lugar dos neurônios, você não acha? Acho. Ô, estrupício! Quer parar de ficar falando acho? Ah, mas eu acho, Horácio. Eu vou dizer que eu não acho quando eu acho. Ai, Ricardo Pacheco, qual é o seu problema? Não tem problema, não. Eu só tô pensando na vida. Tá bom. Já que não tem problema, eu vou deixar você aí pensando na vida. Cuidado, hein? Cuidado para as escamas não pifarem. Só mais uma coisinha. Você sabe me dizer se aquele seu primo delinquente já vendeu o salão da Cristina? Acho. Oh. Que não. Ótimo. Vou fazer outra proposta. Quero ver até quando aquele fedelho vai resistir. Você acha? Acho. Nadir. Chega de ficar conversando só pela rádio, né? Já passou da hora da gente se encontrar. Peraí, Di, já tá nesse ponto assim de intimidade? Isso porque eles nem se conhecem, né, filho? É, se encontrar assim, eu e você? É claro, assim, um dia desses a gente pode marcar. Um dia desses não, amanhã. O que você acha? Gente, meu Deus do céu, ela tá matando cachorro a grito, olha isso. Como você sabe? Ela tá chamando o urubu de meu louro? Tô errado. Tá certíssimo, certíssimo. Ela não ia ficar dando mole assim, né, pô? Nem com todos os caôs que o Dicapo mandou. Ah, e olha que o cara mentiu bem, né, bicho? Então, olha só, olha, você me dá um minutinho só, que a gente tá tendo uma pequena interferência aqui. E daqui a pouquinho eu volto, eu tô de volta com o programa pra vocês. É isso aí, galera. Pô, galera, pera aí, né? Pô, vamos segurar esse chiado aí, senão vocês vão atrapalhar minha parada aqui, por favor. Então, resolve-se de uma vez. Mata com a garota. É, ô surfista radical intelectual. Ó, tá na melhor nisso, ele tá dando mole, filho. Tá dando mole. Achei de graça você, né, Batuca? Quer saber? Eu vou resolver isso mesmo, sim, falou? E ó, no final a gente vai ver quem vai rir por último, tá? Aloha. Oi, você tá por aí ainda? Então, eu tô de volta. Olha só, é... Tem que eu acho que ali na praia... E aí, pessoal, como é que tá? Tô atrasado? Não, o senhor está na hora. Só se... Ó, o Dicapo tá ali finalizando o programa, mas o senhor já pode sentando. E aí, depois, você vai arrasar, né? Ah, maravilha, perfeito, perfeito. Tá bom, então. Tá bom. Mua, imua, mamemi, momu, mamemi, momu. Eu vou dizer assim, se o papai ficar bacana. Mua,
mamemimomu. Ah, tá bom. Ô, seu Figueiredo, vamos fazer só um silêncio agora, que eu vou entregar o programa pro senhor, né? Vou passar a bola aqui, tá bom? É isso aí, galera. Estamos de volta aqui, encerrando um programa, mais um programa Beijos Noturnos, na sua noite. E hoje vocês vão ter a oportunidade de conferir um novo programa que está estreando aqui na nossa rádio, o Figueiredo by Night. É isso aí, apresentado por ninguém mais, ninguém menos do que o próprio Figueiredo. Não é isso, Figueiredo? Rola essa bola aí, meu querido! Figueiredo by Night. Alô, boa noite, ouvintes. Aqui é o meu, o seu, o nosso Figueiredo by Night. E aqui, no nosso programa, eu vou dar dicas supimpas pra noite. Peraí, gente, peraí. Vamos organizar. Ninguém fala supimpa. Ninguém fala supimpa. Você gente, tá pensando que é um enterro? Não, gente, pelo andar da carruagem, parece que esse programa vai ser Figueiredo by by audience. Olha só. Vocês não podem tirar ele do ar? Você tá com maluco, rapaz? Que tira do ar, rapaz? O que é isso? Ele tem talento, rapaz. Tem talento, o cara tem talento. Expulsar o patrocinador não rola, né? Talentoso, rapaz. E hoje eu vou dar dicas dos melhores restaurantes pra você levar a sua pequena. Ai! Essa bruxa nova é insuportável! Ai! Florzinha, olha, conta uma novidade. Insuportável é eufemismo. O quê? Ih, o JP piorou. Eufemismo é uma expressão que a gente usa que alivia o verdadeiro sentido que a gente quer dizer. Ou seja, pra bruxa nova, insuportável é pouco. É isso aí, tá, Jotopinho? É isso mesmo, chamar aquela bruxa nova de insuportável é até elogio. É esse eufemismo aí, feminismo aí que você falou, né? Ela é insuportável, mega hipertável, isso sim. O que ela aprontou dessa vez, Florzinha? O que ela aprontou? Ela agora tá toda inchada, assim, ó, perebenta, tá parecendo um balão com catapora. Mas ela tá botando a culpa no coelhinho, coitado. No Abide? Mas isso é ótimo! Sinal que a gente tem mais uma arma de ataque. É. Só queria ver como é que tá a bruxa nova Xixeléu. Ih, parabéns! Olha que ver, pipoquinhas! Ela tá assim bem. Vejo que estão todos muito animados por aqui. Fala aí, seu Conde. Ô, seu mínimo. O senhor não sabe pedir licença, não? Essa palavra não consta no dicionário de um conde. Que cara de pau. Consta? Chega, Maria Flor. Chega de conflitos, tá? Inclusive, foi pra isso que eu vim aqui. Vim pra dizer que eu encontrei um modo de instituir a paz nessa casa de uma vez por todas. Oba! O Conde vai expulsar as bruxas daqui! De fato, seria uma medida definitiva. É. Melhor que isso. Melhor é? Melhor é. Ah, então quer dizer que o senhor vai expulsar as bruxas e me deixar cuidar das pipoquinhas? Também não. Ih, então não sei. Nem eu. Enquanto as bruxas estiverem por perto, nenhuma tranquilidade vai ser possível. Exatamente, meu jovem. Vocês não vão mais precisar ficar perto das bruxas. Quer dizer, na Malvida Delfina. Não! Não. Preparem-se. As crianças dessa casa irão para Cricoragã assim que o rei retornar. Não é ótimo, hein? Podem comemorar. É pra você, meu coração. É pra você. O que foi que o senhor disse? Eu disse que vocês irão viver em Cricoragã. Seu mínimo? Que absurda ideia é essa? Endoidou de vez, é? Ué, por que a resistência? Cricoragã é um lugar maravilhoso. Tem ótimas escolas, muitos lugares pra brincar. E vocês terão um tratamento à altura. Serão verdadeiros reizinhos. Eu não quero nada disso. Eu prefiro continuar sendo humilde vassalo na minha própria aldeia. É isso aí. O senhor perdeu todo o senso de noção, é? De onde é que tirou uma ideia dessas? Questões diplomáticas. Como vocês sabem, eu tenho que dividir o poder nessa casa. Ai, eu sabia que tinha o dedo da bruxa nova, xixelenta. E perebenta. E
como vocês sabem, eu salvei o coelho de vocês e causei sérios problemas a ela. Portanto, eu devo uma compensação. Mas eu tenho certeza que vocês vão querer viver em Cricoragã pra sempre. Daqui eu não saio. Calma. Ninguém vai a lugar nenhum, Jojoquinho. Onde é que já se viu fazer uma proposta indecovarde dessas? Sabe quando eu vou ficar longe dos meus pipocuchos, seu conde? Sabe? Sabe? Nunca vezes nunca. É, Maria Flor. Eu não sei se você lembra, mas a tutela dos meninos é minha. Portanto, a decisão cabe a mim. Florzinha, não quero ir embora daqui, não. Não deixe o conde levar os meninos pra aquele coragão. Ué, você também vai ter que ir, tá? Ah, peraí, Pipoquinhas, não tem, não. Na Renatinha é que o conde não manda, não. Florzinha, ele falou todas as crianças da casa. Tá certo que um palácio deve ser muito melhor do que um colégio interno. Mas mesmo assim... Calma, Pipocuchas, muita calma nessa hora. É, ninguém vai pra reino cri-cri tantã nenhum. Tantã é esse conde aí que fica vindo aí com essa história. Florzinha, ele tem nossa tutela. Eu sei. Daí, isso não significa que ele é dono de vocês. É isso aí, Flor. O direito de ir e vir é um direito constitucional. Suponho que o direito de não ir também seja, né? É, calma, calma. Pipocuchos, vocês podem dormir hiper, ultra, mega, pau e sossegados, viu? Que esse conde aí é completamente biruta, ó. Bate bem na cachola, não. Amanhã ele esquece essa maluco doideira aí. Será, Florzinha? Oh, meu amor. Claro, claro. E se não esquecer, amanhã eu bato um lero com ele e convenço que essa história aí de partir pra reino distante é uma maldade. Isso mesmo, Florzinha. Ele vai entender. No fundo, no fundo, ele é um cara legal. Espero que não seja muito no fundo. Elas chegaram, Evaristo. Deixa comigo. Chegaram. Não. Peraí, só uma coisa. Pois não. Como é que eu tô? O senhor está de pé, senhor. Evaristo, como é que eu tô de pé, Evaristo? Tô perguntando como é que eu tô. Se eu tô bonito, se eu tô feio. Senhor. O que é, Evaristo? O que foi, Evaristo? Eu tô precisando de uma opinião sincera, só isso. Então, Evaristo, como é que eu estou? Estou bonito? Um minuto. Pronto, o senhor está muito elegante. Ótimo, vai abrir a porta, então. Sim. Boa noite. Aqui é o palácio do conde? Exatamente. Por favor, podem entrar. Vamos lá. Boa noite. E o resto? Resto? Que resto? O resto dos convidados, não é uma festa? Mas é claro. Ainda temos muito tempo. Por favor, entre. Fiquem à vontade. A noite é uma criança. Ou melhor, a noite são duas belas moças. Evaristo, a minha nova sala real já está pronta? As obras acabaram de terminar, senhor. Que ótimo. Vocês duas serão as primeiras a terem o privilégio de verem um novo aposento real. Guxa, eu preciso dar um jeito nessa situação. Hiper, ultra, mega, pau e rápido e ligeiro. Você acredita que agora esse conde, mais ou menos, quer levar as crianças lá pro reino dele? Isso é inacreditável. É isso aí que Flor Rabelha dizer. Pois é por isso que eu preciso da minha herança. Porque daí vai ficar muito mais fácil de eu conseguir a tutela dos pipocuchos e pronto. Isso, menina Blume. Já arranjaram advogada? Já. Quer dizer... Quase, né? Porque aquele vovozinho, o tal do pedagógico, ele me arranjou um. Mas aí o seu conde me arranjou outro e eu tô assim, meio complifusa. É só seguir o que sua intuição te dizer. Intuição, é. Então já sei. Eu já sei. Eu vou ficar com o advogado do vovozinho, né? Ele é tão fofuxo, ele tá me dando uma hiper, ultra, mega, power força. Que bom. Tirica, tá contratando advogado?
Eu acho muito bom, porque eu vou te processar a você e aqueles pirralhos remelentos pelo que vocês fizeram comigo. Oh, eu gosto, Vanessa. Vanessa, porque o clima tá esquisito, estranho aqui nessa sala, uma coisa louca. Eu tô vendo umas nuvens escuras aqui no horizonte. Nuvens. Ai, é! Ri. Porque você vai ter muito tempo pra chorar. Oh! Ai! Sai, sai! Pachecão, por que você não quer mais brincar com a gente? É? Toda hora você não quer. Ô, rapaziada, eu tô com uns problemas aí, é só isso. É assim, algo que a gente possa ajudar? Depois que resolver, você vai brincar com a gente? Ah, eu brinco sim. Quer dizer, não sei não. Aí, rapaziada, vai depender da circunstância, certo? De como se desenrola o caroço, entendeu? Vocês estão me entendendo? Não. Essa nem eu compreendi. Ele tá falando de pachequês. É, deixa pra lá. Vocês são muito crianças pra entender. Opa, eu não. Inclusive, tomei uma decisão adulta. Que decisão? O adulto. Hoje, não voltarei do colégio com vocês. Ah, não. Você vai aonde? Sei lá, dá uma voltinha por aí. Afinal, eu já sou bem grandinho, né? Exibido. Seu mínimo! Eu preciso ter uma conversa muito séria com o senhor. Meu Deus. Será que não se pode ter um minuto de sossego nessa casa? Que é sossego? Que é sossego é simples e fácil. É só não uma confusão. Eu? Era só o que me faltava. Os loucos acusando o dono do hospício. O senhor, sim. É só tirar da cachola essa história de tirar as pipoquinhas daqui e tá tudo certo. Não. Não tá tudo certo, não. Eu tentei fazer um acordo com você, lembra? O nosso casamento resolveria todos os problemas. Ih, olha lá. Lá vem o conde misturar tudo outra vez. É doido mesmo, é doido. Ô, seu conde, o senhor é bem complifuso das ideias mesmo, hein? Hã? Tô achando que o senhor é que tá precisando ir pra esse hospício aí que o senhor falou. Você que não tá vendo a ligação, Lourinha. Eu preciso me casar. Se não vai ser com você, vai ser com a Delfina. E eu vou ter que agradar a futura rainha. Como é que é? Não, peraí. Seu Conde, vamos com calma. Não é? O senhor aí tá me dizendo que... Eu vou me casar com a Delfina, que a tutela das crianças será do casal e que nós seremos muito felizes em Cricoragã. Como é que é? A Delfina também vai pra Cricritantã aí ficar no pé dos meus pipocuchos? Evidente. A não ser que você tope o meu acordo e se case comigo de uma vez. Então, o que você me diz? Vamos olhar a luz do sol e fazer sorrir o nosso coração. Vamos dizer pra quem é triste que a vida é uma só e o dia é hoje. Vem que já é hora de sentir que a dor que vive dentro hoje vai sumir.